Tá no seu processo de emagrecimento e bateu aquela vontade de comer um docinho, vem comigo montar esse bolo. Para isso você vai precisar de uma banana, um ovo, um pouquinho de adoçante, 10 gramas de chocolate 100% cacau e 25 gramas de farinha de aveia. Mistura, coloca um pouquinho de fermento e você pode levar essa mistura para frigideira, micro-ondas, air fry. Eu fiz aqui de duas formas para você ver como é que é super facinho essa receita. Eu gosto de comer assim mesmo, com um chazinho, um café, fica maravilhoso. Mas essa receita era pro meu pequeno. Para ficar uma caldinha bem gostosa para ele, eu fiz 20 gramas de leite em pó desnatado, 10 gramas de leite condensado e 2 colheres de água. Misturei tudo e coloquei em cima do bolinho para ele. E olha a felicidade dessa criança. E se você quer receitas, já me segue aqui para muito mais. Eu já perdi 10 quilos em menos de 60 dias. Vem comigo!